Vai, vai,
Thank you.
Jogo! Eu só quero fazer os meus!
Давала кредос. Карди. Thank you.
Thank you.
Yeah.
Sim, vai. Quebra tudo.
Agora, bebê! Muito bem! Não, mas de novo! Thank you.
Ai, pica-lhe, entendeu? Pois, mas essa é só uma droga. Eu vou ver.
But they would say, make a baby. Who would be people to say, make a baby? No. And I said, like, Hello.
Oi, Altinha. Deixar casacos no balneário que tem casacos. Olha, até pode deixar. Oi, passa lá, passa lá. Pode deixar casacos e águas no balneário. Bora. Quem tem águas para ir buscar, vai buscar, casacos para ir buscar e banco.